observador vem dar uma resposta e vem colocar à prova o que nós temos vindo a fazer ao longo destes últimos anos e ao longo dos primeiros 50 anos que o Isla já tem. E para nós isso é bastante enriquecedor. Desafio enriquecedor e um acrescentado de conhecimentos, certeza que nos vão dar uma mais-valia no nosso futuro.